Galera, quantidade de pássaro voando, ó. Se eu não me engano, são as maritacas. Estão dando uns rasantes aí no drone, ó. Vamos sair daqui antes que nos acertem. Fala aí, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí. Fazendo um voozinho exploratório hoje. Fazendo um voo aqui sobre a cidade. Pegando todos os pontos aí. Para ver se a gente acha alguma coisa bacana aí. Não sei se vocês viram aí no início do vídeo. Peguei um enxame de pássaros. Quase derrubou meu drone. Saí voado porque eu acho que eles pensaram que era um gavião. E aí acabaram voando em frente o drone pro lado. E aí quase que acerta o drone aí. Mas saí liso aí dessa aventura. Então já vamos começar aí explorando esse jardim e passando aí entre essas duas palmeiras. Bem exploratório mesmo. Pessoal, lembrando aí a todos que assistem os vídeos, curtem, se não são inscritos, se inscrevam. Se inscrevam que tem vídeos aí toda semana, sempre conteúdo aí bacana. Deixe um comentário, assim que der eu respondo, dúvidas, sugestões e vamos nos interagir, porque é para isso que temos o canal aí, pra gente se divertir. E aí vamos à frente aí. Vamos explorando aí essa cidade que é mediana. Vamos que vamos.